dia nós temos aproximadamente 200 caixas de instrumentais cirúrgicos que nós lavamos e nós preparamos. Nossa área farmacêutica existe tanta confusão de nome, né? Nomes muito semelhantes, com grafias semelhantes, existe um risco de erro de dispensação incorreta. Em 2007, o hospital decidiu investir, né, em automação, e a gente utilizava código linear, então a gente queria implementar um código que fosse de fato eficiente, eficaz. O hospital ele adquiriu já um instrumental, né, com o Data Matrix da GS1, e o fabricante já nos colocou esse código, que foi feita uma impressão a laser nesse instrumental. Fizemos uma pesquisa também internacional de qual era a tendência para o mercado saúde de utilização de código de barras. Aí nós optamos pelo Data Matrix. Com a vantagem do Data Matrix ser menor e comportar ainda um número muito maior de informações se for necessário. GS1 Data Matrix is a 2D code with great capacity for storing information on a small printing surface. Its reduced size is adaptable to small packaging. Dentro de um código Data Matrix, você consegue colocar 32 caracteres num espaço de 9 milímetros, 8 milímetros. Necessary information for controlling and tracking an item from the manufacturing process and through the supply chain can be introduced in the GS1 Data Matrix. These benefits are of great interest for the health chain. Todos trabalham em conjunto de um bem maior, que é a saúde e segurança do paciente. O sistema Data Matrix, ele facilita todo o nosso processo, porque a gente interrompe, a gente pula uma etapa do nosso processo, que seria da unitarização dos medicamentos. Este código, ele permite também toda a rastreabilidade do processo. A global and standardized code. It is capable of storing a great amount of necessary information for increased efficiency in the supply chain. This makes it easier to capture and scan data accurately. This code is GS1 Data Matrix. By applying GS1 Data Matrix, the process control is more efficient. Problems such as misplaced items and administering medical errors decrease dramatically. Nos dá segurança e qualidade do nosso processamento. E eu consigo fazer toda a rastreabilidade usando o código do fornecedor. Safety, integrity and reliability of the GS1 Data Matrix are approved by health chains in more than 100 countries worldwide, which have adopted GS1 solutions and standards. Então existe um leque muito grande de tecnologias e de padrões que ainda podem ser explorados para aumentar cada vez mais a segurança do paciente. GS1 Data Matrix. Traceability, control and reliability in all parts of the health supply chain.